Caralho, velho. Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje, galera, Sobrevivendo no Inferno, episódio 3 do H1Z1, galera. E hoje o bagulho tá osso, processo tá lento. Hoje eu tô em outro servidor, galera. Tô no servidor PVP e também estou no servidor Ground Zero, que é um servidor onde o pessoal da que cola com a gente no TS recomendou, falou que o servidor tava muito bom. Então bora lá, galera, vamos tentar sobreviver aqui. Porque o que eu tava jogando no último episódio, galera, infelizmente ele não tava muito bom de ping. Não sei se é a minha internet que não tá ajudando muito e tal. Mas bora lá, galera. Seguinte, nosso objetivo de hoje, galera, é tentar achar uma cidade e conseguir arma, galera. Coisa que eu tô achando muito complicada. Eu tô ouvindo zumbi gritando pra tudo quanto é lado, velho. Isso daí me dá um medo da porra. Vamos deletar isso daqui. É pra deletar, meu querido. Ai, que bug, velho. Você tá de brincadeira que não deixou deletar. Vamos dropar, então. Dropou. Não pega o graveto mais não, viu? Eu queria deletar, mas não deixou. Vamos ver se ainda continua deletado. Beleza. O que nós temos? Ah, mano, você tá de brincadeira comigo aqui. Galera, seguinte. Deixa eu deletar isso daqui também. Deixa eu deletar? Deixa. Galera, infelizmente aí tá dando bug aqui no bagulho. Tá foda. Mas bora lá, vamos com o nosso pedaço. Eu vou com na mão mesmo. E galera, eu nem sei por onde começar. Eu preciso conseguir alguns gravetos pra tá fazendo o nosso arco e flecha. Eu já tenho. Velho, eu tô ouvindo cachorro, galera. Não sei se vocês estão ouvindo, mas eu tô ouvindo cachorro latindo, cara. Eu fiquei sabendo que os cachorros daqui... é foda. Os cachorros daqui não dá trela, não. Vamos... Coruja, o caramba 4, velho. É um jogo tenso pra se jogar sozinho, galera. Quando você tá com a galera zoando e tal, eu acho que eu tô voltando pro mesmo lugar aonde eu fui no último vídeo, só que nesse servidor. Deixa eu ver como é que tá minha energia. Tá ótima. A hidratação que começa a cair, é lógico. Depois de tantos patches de atualização, eles resolveram dar uma regulada aí nisso daí, porque porra, o bagulho tava comendo hidratação que parecia o que nem diz o meu amigo Léo Sniper, parecia o demônio. É, porque o bagulho foi foda, mano. Você começava a andar, a hidratação já começava a baixar 1%, 2%, 3%, ia baixando, não tinha como, galera. Meio complicado. Mas galera, o jogo tá muito foda, tá muito foda. Não tenho o que reclamar do jogo. Tem alguns bugs, infelizmente, mas está em alfa. Logicamente que logo eles vão estar corrigindo. E quando sair também para a versão PlayStation 4, eu vou estar jogando e trazendo para vocês. Mano, a minha esperança é sair para console, porque eu sou... Ai, caralho, deu uma travada aqui da porra, velho. Eu sou gamer de console. De PC eu não sou 100% não. Caramba, velho, tem um bagulho lá na frente. Outro zumbi, galera. Acabamos. Eu tava deixando aqui meio de boa, mas vamos enfrentar esse zumbi pra ver qual é que é. Dropou alguma coisa? Não dropou nada, galera. Não tá dropando nem uma bala, galera. E eu só tô sangrando. Puta merda, viu?
Tem um player deitado ali na frente, galera. Eu vou. Hi. Mano, Brasília. Brazil? Yes. Friendly, man. I'm friendly. I need Oh, I help. was just down. What's up? What do you need Armor. help with? Armor. Armor? Yes. I don't know where to find that. Well, you want to know where it is? I not understand you. I not understand you. My English. Oh, sorry. Don't understand me? No. Cara, o mano matou eu, velho. Eu tentando falar ali com o cara me matou, velho. E galera, é foda. Eu não sei falar muito. Basicamente, eu não sei falar nada em inglês. Então eu dei uma de louco ali, tentei conversar com o cara me deu uma flechada no meio da testa e tchau. Não teve nem choro e nem vela. Morre mesmo, não tem como. Só que é o seguinte, galera, por isso que eu falo pra vocês, é sozinho. É complicado. Deixa eu craftar mais um pouquinho de flechas aqui pra gente conseguir pelo menos aí algumas. Ah, já não temos mais. Se eu conseguir mais alguma coisa. Olha lá, galera. Temos um posto ali em cima. Vamos ver o que que tem naquele posto. Os caras me matou, velho. Não teve nem dó. Metralhei apanhando e tal. I need your help. O filho da mãe vai. E, mano, não tem essa não. Vamos matar todos os vagabundos que a gente achar aqui. Independente do que aconteça. Vamos vasculhar toda a área. E vamos ver se a gente acha pelo menos uma garrafa. Galera, jogar com headset é outra sensação. Você acaba vendo. Você acaba ouvindo, né? Coisas que ajuda muito. Ai, caralho. E coisas também que não ajudam, né, galera? Vou colocar madeira aqui. Galera, tô ouvindo tiro, porra. Galera, é o seguinte, eu ouvi tiros aqui, dei uma vasculhada, não achei nada, não achei ninguém por perto aqui. Então eu vou sair fora, porque não adianta eu ficar aqui embaçando. E galera, infelizmente é isso aí, ó. Temos que tentar vasculhar a área e fazer com que as coisas aconteçam, mas tá complicado, tá complicado. Não consigo achar nada. Achamos. Ah, achamos. É uma fazenda, galera. Galera, vocês
podem ver ali, ó, tem um airdrop. Tá caindo lá na frente. Vamos ver se eu consigo chegar até lá, galera. E uma dica que eu dou pra vocês, quando chegar o barulho do avião, vocês tentam estar com o headset pra sincronizar o áudio reto. Tipo assim, o áudio fica simples de estar conseguindo ir atrás do airdrop. Galera, tomara que não tenha ninguém, tomara que seja bem tranquilo. Porque não vai prestar esse negócio aqui, eu tô até vendo. Caralho, velho. Caralho, velho. O airdrop é um bando de zumbi, mano. E o cara tentando matar eu, velho. Aí, ô, filha da puta. Son of the pit. Caralho, velho. Eu xinguei, mano. Falar pra você, velho. Ai, que filha da mãe, velho. Você tá de brincadeira, mano. Um cara com arma arrebentou comigo, galera. Porra. Vai tomar no... Cuidado comigo pra não falar outra coisa. Filha da mãe. Galera... Mas o vídeo de hoje foi isso aí, galera. Meu primeiro airdrop, a minha primeira treta. E bora lá, galera. Espero que vocês tenham gostado. Like, favorito, se inscreva no canal Metal. E fui com essa bagaça aí que deu raiva agora.